Bem, galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Bom, pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui meu primeiro som de casado, tá? Essa caixinha aqui, bonitinha até, da Boss Sync, né? Profissional Mini Digital Soundbox, né? Eu creio que essas caixinhas aqui são muito para usar em computador, né? Bom, galera, a história é o seguinte, né? Ela vem história pra vocês, senta aí que ela vem história, tá? Em 2018, comecei a namorar a mulher. Na bola no fundo aí, galera, tem umas pessoas aqui na frente gritando aqui, vamos dar bola. E aí comecei a namorar a mulher em 2018 e em 2019 a gente pensou em morar junto, né? E aí a gente não tinha nenhum som, galera, pra ouvir uma música, né, pra ouvir uma rádio, alguma coisa, né? A gente só tinha a TV, um freezer e uma cama, só isso que a gente tinha. A gente começou assim, né? Tudo se começa com um pouco que tem, né? Então, eu morava com a minha mãe, né, no litoral norte. Eu moro aqui no Rio Grande do Sul, né? Então eu morava com a minha mãe no litoral norte. Então eu já tinha esse som automotivo aqui, galera. Tinha as duas cornetas, subwoofer, não tinha esse rádio de carro ainda aqui. E quando eu morava com a minha mãe eu tinha um mini system da CC, né? Um modelo MD, não sei o nome, mas o modelo, mas era um pretinho, mesmo tamanho desse aqui. E aí eu tinha um módulo automotivo via fio, aqueles antigão com transformador ainda. Então aquele o módulo ia era embutido no mini system para poder tocar as cornetas e o subwoofer, né? Então, em 2019 eu vim embora. E aí acabei deixando o som lá com a minha mãe, né? A minha mãe, ó, cuida do som pra mim aqui, né? Deixa ninguém mexer, ninguém estragar. Porque um dia eu vou vir aqui, eu vou vir buscar o meu subwoofer de 12, minhas cornetas e vou levar embora. Então, quando eu vim embora, eu trouxe as cornetas, o módulo e a fonte de 12 volts, né? E aí eu não tinha caixa de som pra botar as cornetas, nem sub ainda, né? Aí depois fui buscar o subwoofer. Aí ficou lá guardado um tempinho, né? Porque eu não tinha madeira pra fabricar a caixa, não tinha madeira, madeiramento pra fabricar a caixa, né? Então depois aí tá. Então a gente fabricar a caixa, daí a mulher comprou esse somzinho aqui, galera. Vamos lá então pra história, deixa eu me lembrar aqui. A mulher comprou esse somzinho aqui. E aí a gente usava pra ouvir FM, né? Cartão de memória. Vou ter que bater aqui, né? Tá na fonte aqui carregando. E aí a gente foi feliz com esse somzinho aqui, galera. Ele dá em torno de, acho que 2 ou 3 watts cada alto-falante. Esse aqui não funciona mais, porque queimou a saída. Então tá funcionando só esse falantinho aqui. Então é isso aí, galera. Esse é o somzinho que... Primeiro som de casado, né? Depois veio um som automotivo ali que eu busquei lá com a minha mãe. Fabriquei a caixa, tudo. E assim vai. Vou mostrar aqui alguns recursos então. Olha, tem hora. Aqui nós temos carta de memória, né? Auxiliar, FM Tuner, calendário, tem até calendário, tem. E aqui nós temos ajustes, né? Muito interessante essa caixinha aqui, ó. Tempo de sistema, tempo do fundo, né, da luz, linguagem, ferramentas. Ó, tem até alarme nessa caixinha aqui, galera. Para despertar aí, ó. Deixa eu sair aqui, galera, que eu me perdi agora aqui. Só do tempo que eu não mexo nessa caixinha aqui. Que isso aí. Vamos lá então. Tô aqui com o pendrive. Deixa eu botar aqui. Assim, pessoal. Deixa eu mostrar aqui os recursos que ela tem atrás, né? Que eu não mostrei.
Aqui nós temos uma entrada P2, tá, para antena. Funciona como antena e fone de ouvido. USB para pendrive, né? Aqui vai o cabo do carregador, 5 volts. O line, que é o auxiliar, power on e off. E micro SD, tá? Micro SD não funciona mais, tá? Micro SD porque ele parece que tá com o cartão vazio, não sei porquê, não sei o que houve. Vamos lá então. Não dá bola aí pro pessoal, tem umas pessoas passando aqui na frente, eles acabam gritando, falando alto aqui e acaba estragando o vídeo aí. Vamos lá então, vou aqui o pendrive. Vou botar uma musiquinha aqui, galera, pra vocês verem. O mais top que ela tem ela tem até espectro. Opa, dá uma bloqueada aqui. Essa caixinha tá biruta, né? Deixa eu ver o que houve aqui, galerinha. Ó, quando desliga ela fica ligada igual. Já tá na fonte. Deixa eu ver o que houve aqui. Ah tá, acho que é o botão que tá. Ah, Jesus, não vou conseguir gravar o vídeo, pera aí. Voltamos então aqui, galerinha. Essa é a nossa nova música. O falante pula, galera. Vamos lá. Um anjo de cabelos negros, olhos cor de mel, corpo desenho. Como explicar? Rainha, é bailão, meu filho. Tô valendo quase nada, mas tenho cara de santo. Se resolve me dar bola. Mais uma coisa interessante aqui, galera. Ela tem equalizador, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui. Tá no DDB. Quer dizer, DBB. Ó, jazz, suave. Focar no filme. Clássico, pop, rock. Vai aqui no rock. Equalização rock. Vamos meter som agora pra nós ver aqui. Essa é a história de um apaixonado que por amor está desesperado. Alô, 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 fala comigo. Então dá direito autorais aqui, pessoal. Já acabei de tirar a música para aqui. Então é essa aí, pessoal. Essa caixinha foi comprada em 2019, então. Vai fazer aqui 3 anos, já fez? Nem sei, galera, muito tempo. Deixa eu ver aqui. 2019, 20, 21, 22. É 3 anos. Que nem outra caixinha aqui, né, galera? Deixa eu ver aqui. Tá um frio aqui, pessoal. Vem. Uma bagunça aqui, não repara não na bagunça aí, galerinha. Essa aqui também, galerinha, fez 3 anos já. 3 anos, sabe? Essa caixinha que já fez, né? Nunca deu problema, tá? Funcionando perfeitamente. Nunca deu problema, nunca...